Que tal realizar seu trabalho em um ambiente intuitivo focado na simplicidade? Essa é a proposta do Workspace do SoftExpert Switch, uma estrutura que reúne as ferramentas e os recursos que você precisa para executar atividades, acompanhar resultados e colaborar de forma produtiva. Nesse vídeo, vou te mostrar alguns dos benefícios que essa ferramenta pode te oferecer. Construa portais robustos e personalizados. Adicione o widget dos componentes da suíte, organize as visões e ofereça aos usuários uma experiência incrível. Leve a informação a quem interessa. Compartilhe o portal com diferentes usuários ou departamentos. Os usuários podem interagir por meio de comentário nos cards ou no próprio portal, tornando a comunicação muito mais rápida e fluida. Esqueça os slides em suas reuniões gerenciais. Apresente dados de negócio e resultados diretamente nos portais, acionando o modo de apresentação aqui do Workspace. Veja como é muito simples! Você acompanha métricas de diferentes aspectos de negócio de maneira centralizada e em tempo real. Agora você tem dados concretos que dão todo o suporte para você tomar decisões rápidas e com segurança. Integre clientes e fornecedores ao seu negócio por meio dos portais para usuários externos. Seus parceiros de negócio poderão interagir com sua empresa de maneira segura e totalmente descomplicada. Que tal começar o dia focando nas atividades que exigem mais atenção? Pois é exatamente isso que a central de tarefas faz. Visualize quais atividades precisam ser executadas em cada componente, a quantidade de atividades pendentes, assim como a situação de cada uma quanto ao prazo. Legal, né? O Workspace possui também uma central de notificações. Ela avisa o usuário sempre que ocorrer algum evento no qual ele esteja envolvido. O aviso se dá por meio de um alerta sonoro e de um alerta visual no ícone da notificação, indicando que algo novo aconteceu. Utilize o campo de busca rápida e encontre facilmente as informações que você precisa para realizar o seu trabalho no dia a dia. Faça pesquisas por meio de palavras-chave, ID, títulos, atributos, entre outros. Por fim, você pode selecionar um portal e configurar como sua home. Escolha tudo o que você precisa, como suas tarefas, seus documentos e seus processos, e tenha acesso imediato após o login. Simples e objetivo, não é mesmo? Promova uma colaboração para manter todos em sincronia e aumente a produtividade de forma fácil e intuitiva com os recursos do Workspace do SoftExpert Switch. Para obter mais informações, visite nosso site www.softexpert.com.br ou entre em contato por meio do e-mail vendas@softexpert.com.